Então, eu falo para todos, irmãos, eu julgo com bom senso o que é bom e o que é mal. Bom senso é ter discernimento, a faculdade da inteligência que permite julgar e avaliar com correção. Discernimento é bom senso, é a capacidade de ponderar, parar para pensar, meditar. Discernimento é siso, é equilíbrio espiritual. Discernimento é inteligência espiritual e emocional. Então, a inteligência emocional significa que você tem domínio próprio. Você tem equilíbrio. Você tem sobriedade. Inteligência emocional só tem valor se for acompanhada de discernimento espiritual, bom senso e capacidade trazida pelo discernimento que gera na pessoa conhecimento da ciência espiritual. A ciência que revela o Pai, o Filho e o Espírito Santo através de Jesus Cristo, porque nele se esconde todos os tesouros da sabedoria e da ciência. E a ciência de conhecer o dragão, a serpente, que se chama Satanás e o diabo que engana todo mundo. Então nós temos a ciência de conhecê-los e de conhecer os seus filhinhos, analisando atitudes e comportamento e palavras. É ter pensamento, mente, cabeça, cérebro, entendimento, discernimento, sentido operando, que nos traz a capacidade, meus irmãos, de saber operar a inteligência que está em nós, articulando através do conhecimento, que gera entendimento para ser praticado em todas as ações com justiça, de modo imparcial, pois sabe discernir e perceber claramente todas as coisas, conhecendo as diferenças, aquele que tem bom senso, que tem siso, que tem juízo, que tem discernimento. Discernimento é distinguir, diferenciar as coisas. É disseminar as ações corretas das incorretas, do bem e do mal. É compreender todos os conceitos e situações.